seu vídeo já vai começar, mas antes, se inscreva no canal, clique no sininho para receber sempre as novidades em primeira mão. Eu sou o Maicon, siga-nos logo oficial e eu fui! Horóscopo de hoje, horóscopo diário, tudo bem com você? Tudo bem aí do outro lado? Eu sou o astrólogo Maicon e vou ler para você agora o que a astrologia tem para falar através do seu signo. Uma mensagem para você, meu ser de luz. Quando você abençoa alguém ou algo, cria um escudo de luz de proteção divina sobre a pessoa, animal ou planta. Desejando que tudo que entre em sua vida seja para o seu bem maior. Daí a importância de sempre abençoar. Abençoe a vida, seu trabalho, goste ou não. Seu dia, seu parceiro, seus filhos, sua família, seus amigos, seu dinheiro, seja muito ou pouco. Tudo que você faz ou tem. Pare um segundo e abençoe a pessoa que está perto de você. Pode fazê-lo mentalmente. Observe e verá que haverá uma ligeira mudança em seu rosto ou ao seu redor. Isso abre portas. Isto traz prosperidade. Meu ser de luz, que sua semana seja de abundância financeira, prosperidade familiar e muita saúde para você e sua família. Quero mandar um abraço para o Pedro Sandro da Rádio Meio Norte do programa Pediu Tocou, das 7 às 11 da manhã. O link está na descrição, gente. Clica e ouça ao vivo o programa do Pedro Sandro. Queria mandar também um abraço para os nossos fiéis leitores. Maria de Lourdes dos Santos, Antônia Mercês, Maria Inês, Deda Silva, Cláudia Raimunda, Master BR Pro. Cláudia Raimunda, meu ser de luz, minha bênção. Maria Aparecida, minha bênção. Otávio Marques, Luiz Gabriel, que comprou o nosso mapa astral, Maria Joana, meu ser de luz, para todo mundo, aquele abraço. Bora para a leitura, vem comigo. Horóscopo Libra, a lua estimula o desejo de passear, conhecer um lugar novo ou fazer uma viagem rápida. Se for possível, vá. Só apenas se proteja, mas vá. A boa notícia é que a lua também segue estimulando o diálogo, o que deve movimentar a sua vida social e facilitar o contato com colegas e clientes no trabalho. Mas a melhor notícia do dia é que a entrada do sol em seu signo marca o início de um período mais favorável aos seus planos, especialmente na vida pessoal. Paquera ou um envolvimento passageiro deve sim animar seu coração. Mesmo que não vire nada mais duradouro, vai ser mais fácil clarecer mal entendidos com sua cara metade, além de encantar-se com love, com o jeito doce seu e autêntico. Para você de Libra que está solteira, afinidade amorosa com Escorpião, Virgem, Peixe e Câncer. Para você de Libra, se essa leitura fez sentido para você, curta, compartilha, se inscreva no canal e não se esqueça. Que Deus possa abençoar sua vida financeira, amorosa e familiar. Que quem você ama te ame em dobro. Que seja um dia e uma semana abençoada. Com muita abundância financeira, prosperidade familiar e muita saúde para você e sua família. Não se esqueça, Libriano. Fale para você mesmo ao acordar e antes de dormir. Eu escolho ser feliz no trabalho. Eu escolho ser feliz no amor. Eu escolho ser feliz. Gratidão sempre, meu ser de luz. Já se perguntou por que sua vida anda estagnada? Por que seus relacionamentos não evoluem? Não precisa responder. Apenas pare e pense. Que tal fazer seu mapa astral e se conhecer melhor? Por apenas R$ 24,90, pagamento no boleto ou cartão. Como você vive cada área da sua vida? O que você espera de uma relação amorosa e como viver melhor o amor? Os tipos de pessoas pelas quais você realmente sente atração e quais você atrai é diferente. O desafio que você precisa vencer no amor, trabalho ou vida pessoal. O mapa astral também traz suas principais qualidades e perfil profissional. Atividades mais favoráveis para aumentar sua renda. Combinação Vênus e Marte, seu perfil básico de sexualidade. Quem você costuma atrair para relacionamentos e para o sexo? Quem você realmente quer para a sua vida sexual? Tudo isso no seu mapa astral, R$24,90, boleto cartão. O meu WhatsApp está aparecendo agora na tela, tá bom? 439-996-4333.
4321. 4399-96. 43321. Fala comigo, Astrólogo Maicon, estou te esperando. R$24,90, a promoção tá acabando. Agora é a hora. Se conheça melhor. Pare de travar sua vida. Você pode evoluir na área pessoal, amorosa e familiar. Dá um curtir na gente aí, por favor, se você gostou do conteúdo, siga o 9 no YouTube, também no Facebook, eu sou o Maicon, aquele dia abençoado, e eu fui!